Pessoal, muito bom dia a todos, chegando aí com mais um vídeo para o canal. Hoje é segunda-feira, 7 de outubro de 2024, são 5 horas e 55 minutos. Vamos dando reinício na viagem, né, com destino a Jandira. Bora saindo aqui do posto, autoposto RS2, aqui no bairro Ibiti dos Passos, né? Vamos lá, pessoal, sentido Jandira. Bora que bora, vem comigo para mais um dia de viagem, mais um dia de trabalho, e vamos lá. Manhã de segunda-feira, meu povo, manhã de segunda-feira, vamos acelerando o Tubarão Branco para Jandira. Vocês viram aí, né? Eu vim pra casa ontem, deixei o caminhão aí nesse posto aí, e agora a gente tá indo sentido capital, né, pessoal? Bora lá, vamos que vamos. Tinha que ter uma rotatória para vir direto, não precisar ir lá embaixo, né? Mas tá bom. Bom também. Cedinho, pessoal, né? 5 horas 59 minutos, 15 graus a temperatura aqui em Sorocaba. 5h59. Saí de casa, era 5h30 de Uber, né? Eu ia sair um pouquinho mais tarde, mas aí eu lembrei desse congestionamento que tem aqui na saída de Sorocaba. A partir das 7 ele dá um congestionamento enorme ali no bairro Aparecidinha. Então eu lembrei daquele congestionamento, falei, não, vou sair logo mais pela manhã para escapar do congestionamento. E também lá na chegada de Jandira, de vez em quando dá um congestionamento lá. Então eu falei, vamos sair mais cedo para evitar
transtorno, que eu tô com horário para as 10 da manhã em Jandira. Pessoal, muito bom dia a todos. Bom dia, Brasil. Bom dia, amigos e amigas do canal Caminhoneiro Amigo Oficial. Estamos aí colocando o Tubarão Branco no tapete preto, com a proteção de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. A gente segue aí a caminhada até Jandira. Aí eu aproveitei ontem, domingão, né, para passar a tarde do domingo em casa. Vamos tomar parte da manhã e o resto da tarde e a noite do domingo em casa, né? Porque agendamento para hoje. O que, que adiantava eu chegar direto e ficar parado no pátio de posto na porta de casa, né? Ficar parado no pátio do posto, no quintal de casa, aí não vira. É como eu sempre falo, eu sempre comento com os colegas. Eu num raio de 100 quilômetros de casa, eu não durmo dentro de caminhão, nem de jeito nenhum. Se eu tiver em Jundiaí, só se eu tiver carregamento para fazer à noite. Mas se eu tiver em Jundiaí na garagem, não tem nada para carregar, só amanhã eu vou para casa. Que nem se eu ficasse lá em Tapetininga, parado por lá, aguardando para descarregar lá, só fosse descarregar hoje, eu vinha para casa. Então, no raio de 50 até 100 quilômetros, eu não durmo dentro de cabine de caminhão. Eu venho para casa. Não adianta, eu venho para casa. Olha aqui amanhecer aqui em Sorocaba. Show de bola, hein? Distrito Industrial de Sorocaba, pessoal, aqui. Aqui é o Distrito Industrial de Sorocaba. Olha o sol lá vindo, bonito. Mais um dia aí, o sol abençoando aí a todos os ser vivos da terra. Estamos a 44 minutos, ou 61 quilômetros do cliente em Jandira. Sesc Senat aqui, ó, do lado esquerdo. Você nem dá seta porque não pode virar para a esquerda, né? Mas é o costume da gente, né? Um bom motorista dá seta assim mesmo. Muita gente fala: ah, mas para baixo não. Ah, mas para direita não vira. Ah, mas para esquerda não entra. Não precisa dar seta. Precisa sim, gente. Por quê? Quer dizer, precisar não precisa. Mas um bom motorista sempre, quando ele vai sair de uma rodovia e entrar na outra, mesmo que seja final de pista, ele vai dar seta, né? São Paulo e Tucampinas, pra direita. Votorantim, siga lá adiante. Pessoal, sempre que for fazer uma rotatória assim, ó, faça ela abaixo da do limite. Ó, aqui tá pedindo 30, ó. Eu fiz a 20, ó. Né? Tá pedindo 30, faz a 20. Evita bastante transtorno, viu? Evita bastante transtorno.
poeirinha no vidro, né? A poeirinha que caiu lá no pátio do posto. A poeira que se pega com o sereno. E lá vamos nós, pessoal. Estamos no KM2 da rodovia José Hermílio de Moraes a Castelinho, é a SP-075. Senador José Hermílio de Moraes, SP-075 Castelinho. Seis horas 10 minutos, pessoal. 6:10, temperatura 16 graus. SP-270 Raposo Tavares, Votorantim Alumínio, aqui ó, pras esquerda, opa, pras direita. Pras direita. A gente vai seguir em frente, a gente vai sair lá na Castelo Branco. Gestão que eu falei pra vocês, pessoal, começa sempre aqui, ó. Começa aqui. Aqui a partir das 7, 7 e meia, 8, 9 horas da manhã, tá uma muvuca aqui de trânsito. Porque aqui é o entroncamento de quem vem de Tapetininga pra pegar Castelo Branco, né? Os motora que vem de Tapetininga pra pegar Castelo Branco, aí sai tudo aqui, ó. E aqui também é a entrada da Distrito Industrial de Sorocaba, Aparecidinha, né? Tem bastantes fábricas. É a entrada aqui, ó.
o motoqueiro agradeceu de eu ter dado passagem para os caminhões e para ele também. Eu tirei para a esquerda. O motoqueiro não. Esse é motociclista. Né? Motociclista. Corrigindo aí. Motociclista. Aqui era uma balança, pessoal. Foi lacrada. Ela foi lacrada pelas empresas que transportam madeira. As empresas que puxam madeira aqui na região conseguiu uma liminar, né, na justiça para lacrar a balança, porque a balança era toda errada. O peso não batia de jeito nenhum. Nas outras balanças passava, quando chegava nela travava. Distrito Industrial e Retorno, Penitenciária CDP Sorocaba, Fundação Casa. Dessa ponte pra lá, ó, aquela placa ali do KM11 já pertence a Itu, tá? Limite de município Itu Sorocaba, né? Estamos no município de Itu, pessoal. Peguei trânsito nenhum, mas daqui a pouquinho aqui vira um fervo. Você gasta uma hora e meia, quase duas, de lá daquele trevo, de lá daquele viaduto que eu falei, até aqui no trevo da Castelo Branco, você gasta em torno de uma hora e meia pra fazer. Porque o trem não anda. O trem não anda. Pessoal, agora a gente vai deixar a rodovia Senador José Emílio de Moraes, SP-075, e vamos entrar aí na SP-280, rodovia Castelo Branco, saída 13, São Paulo. Né? São Paulo para direita, Campinas, Piracicaba para esquerda. De acesso aí para pegar Castelo Branco.
SP-280, rodovia Castelo Branco, rodovia Presidente Castelo Branco, sentido São Paulo. Evite colisão lateral. Sinalize com antecedência antes de mudar de faixa. Foi o que eu falei, pessoal. O uso da seta. O uso da seta. Araçarigoma 28, São Roque 34, São Paulo 77 km, pedágio a 2 km. Caminhões, domingos e feriados, proibido o tráfego das 14 a 1 da manhã, né? Domingos e feriado é proibido circular caminhões na Castelo Branco das 14 horas a 1 da manhã, no trevo lá de Tatuí até São Paulo, pessoal. Só que assim, é caminhões tipo esse que tá aqui do meu lado, ó. Nós da câmera fria não tem essa restrição não, viu? É, nós da câmera fria não temos essa restrição. Carregado, tá? Exceto aí se tiver carregado. Se tiver vazio, tem restrição sim. E carregado com produto refrigerado. O equipamento tem que estar ligado, porque a polícia pode parar, né? A polícia pode parar e verificar se está carregado com carga perecível. Se tiver carregado com carga seca, a caneta trabalha também. Não tem. Para caneta do guarda não trabalhar numa câmera fria carregada, ela tem que estar carregada com produtos perecíveis. Comercial por eixo 1580. Utilitário 1580. Motocicleta? Não paga na Castelo Branco. Rodovia Presidente Dutra pagava, pessoal. Pagava, não tá pagando mais. Né? Presidente Dutra também agora não tá pagando mais. Pedágio. A moto, né? É, moto. Ó, a balancinha ali tá pesando hoje, ó, a marvada. A marvada ali hoje tá pesando, gente. É, horário dos caminhões, né? Horário dos caminhões, ela funciona. Domingo e feriado, passar caminhão aqui, ó. Então a base da Polícia Rodoviária Estadual logo aqui, ó. Quando você entra lá, eles já vê, ele sai correndo aqui pra pegar a gente aqui. Só que aí ele vê que é câmera fria, aí eles desistem. Ele pode parar também, é, para conferir a carga, para ver se é refrigerada mesmo. Frango assado, olha o posto do frango assado aí. Pedro não falou até agora, né? Ou falou e eu não percebi?
câmera ali em cima, pessoal. Pega a gente, hein? A gente não pode ultrapassar na última faixa aqui. Aquela câmera pega a gente. A gente pode usar só essas duas faixas aqui. Tem que deixar a última ali da esquerda livre para os carros. Doido pra ganhar uma multa. A rodoviária fica ali em cima. Tem vez. A gente fica ali em cima no meio do mato pegando. Deixa a viatura lá e fica aqui em cima, aqui, ó, na barranca aqui, ó. Ou então fica atrás da placa, lá embaixo, lá em cima. Hoje não tá não. Mas tem vez que ele fica. Aí você passou na terceira faixa aqui. Daqui uns dias o presentinho tá lá pra vocês. É, o presentinho chega em casa. Ele fica atrás dessa placa aí, ó. A viatura no meio da grama e eles atrás da placa. Passando aqui no bairro Dona Catarina. É, bairro Dona Catarina. Limite de município Tumairinque. Rodovia Castelo Branco, estamos no município de Mairinque, pessoal. M68, rodovia Castelo Branco, sentido capital. Araçariguama, 18 km. São Roque, 24. São Paulo, 67 km. A gente está a 37 km do destino. Aqui nos meus vídeos, pessoal, que o meu sonho não era uma carreta, era só um truquinho desse que tá aí na minha frente, né? Mas Deus preparou outra coisa para mim. Além do truquinho, Deus preparou foi logo uma carreta.
só tenho a agradecer a Deus por tudo que ele tem feito na minha vida, né? Pelo meu sucesso, tanto como caminhoneiro, como criador de conteúdo. Muito obrigado mesmo, agradecendo a Deus todo dia, toda hora, pelo sucesso da gente, pessoal, né? Agradecendo a Deus pelo ar que a gente respira, né? Pelo dia que a gente passa, pela noite que a gente passa, pela hora que a gente dorme e pela hora que a gente acorda. Sempre dai graças a Deus. Sempre agradecer a Deus. Certinho, meu povo? Nunca se esqueça disso. Castelo Branco, que eu andei muito na caçamba descendo pra Baixada Santista. Olha o Garcia aí, ó. Tivesse ficado, deixado o caminhão lá naquele posto onde eu deixei ido pra casa ontem, eu teria que ter ficado aqui no posto Quinta do Marquês. É, teria que ter ficado ali. Quinta do Marquês. Atenção, radar fixo, limite 120. Ô, seu Pedro, bom dia, seu Pedro chegou, pessoal. A Lunardi do outro lado. Seu Pedro chegou, seu Pedro estava arrumando aí as papeletas, né? Tava organizando aí, separando as papeletas dos radar. E acabou de chegar o seu Pedro. Pessoal, o seu Pedro fala limite 120 porque ele tá só para carro, viu? Não sei como que coloca ele para caminhão, tá? Então, ele tá só para carro. Saída 62, aeroporto, a 1 km. Esse aeroporto aí, pessoal, esse aeroporto pertence ao Shopping Catarina, que tem do lado esquerdo aqui, ó, né? Lado esquerdo tem um shopping aqui, Shopping Catarina. E o aeroporto que tem do lado direito é Aeroporto Catarina. Shopping construiu um aeroporto aqui em cima. Saída 62, entrada aqui, ó, do aeroporto, aqui do lado, ó, lado direito. Pessoal, eu vou encerrando esse vídeo por aqui também, agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado pela atenção. Uma ótima e abençoada semana a todos. E a gente se fala aí logo em seguida aí no próximo vídeo.